28 minutinhos na capital do país, 8 detentos de altíssima periculosidade fugiram do presídio de Luziânia. Os agentes só notaram a falta dos presos na troca de plantão. Nala Aguiar tem os detalhes. A fuga foi na madrugada de quinta-feira. Para fugir, os presos fizeram um buraco na parede de uma das celas e cerraram as grades do Centro de Inserção Social de Luziânia. Policiais civis e militares de Goiás estão há mais de 24 horas à procura dos presos. Não se sabe como eles conseguiram os materiais para fazer o buraco. A fuga aconteceu quando o presídio estava em esquema de plantão. 6 agentes prisionais estavam trabalhando e eles só perceberam a fuga pela manhã, quando estavam se preparando para a troca de turno. Segundo os agentes, os fugitivos são de alta periculosidade. Os fugitivos, segundo a administração penitenciária, são Ariel Pereira da Silva, Felipe de Jesus Brás, Rogério Santos de Campos, José Divino de Jesus, Rodrigo Coelho, Gilvão Oliveira, Sidney Moraes e Valdir dos Santos. O presídio fica às margens da BR-040. Sem gravar entrevista, os agentes disseram que a localização e a falta de estrutura do presídio facilitam a fuga. Segundo eles, faltam guardas nas guaritas externas e mais agentes também. São apenas 6 por plantão para cuidar de 300 presos, uma média de 50 presidiários para cada agente. Situação complicada no entorno do Distrito Federal. Você viu as imagens que a Narla Aguiar trouxe para a gente. Eu recebi durante todo o dia de ontem várias imagens, né, dessa área do presídio lá em Luziânia. E a situação realmente é preocupante. Claro, a equipe de televisão ela não tem acesso ao local onde esses presos estavam, tá? Mas eu posso falar para você, eles fizeram um buraco na parede, tá? Cavaram esse buraco, né, no meio dessa parede e conseguiram fugir. É, daí eles tiveram acesso ao meio do mato. Agora você imagina essa quantidade de detentos, todos perigosos, rodando pelo entorno do Distrito Federal ou aqui, né, pelo nosso querido quadradinho, perigo danado. Começar o ano com essa notícia. Ó, o primeiro aí o Ariel, o segundo o Felipe e o terceiro o Rogério. Né, tem também o José Divino, né, também o Rodrigo Coelho, esses 5 criminosos considerados perigosos, né, que ganharam de presente a liberdade, né, nessa virada de ano. Cavaram o buraco. Agora eu digo presente por quê? Por culpa das autoridades públicas, que os agentes estão lá para garantir a segurança, só que um agente para 50 presos, né? Nem se o cara fosse o super-homem, o Homem de Ferro, o Incrível Hulk, sei lá, a tomar conta desse povo todo. Tem que contratar gente, tem que pôr gente para trabalhar nesses presídios. Tô falando isso, ó, faz tempo. O problema é que eu tô longe de Goiânia, né? Tô longe de Goiânia, nem se eu gritar o povo lá em Goiânia vai me ouvir. Aí lá tá todo mundo, pessoal lá no palácio sentadinho, né? Se preocupando com os arredores de Goiânia, né, o entorno, deixa pra Brasília se virar. Só que Brasília não tem gestão lá. Brasília não tem como dizer, ó, é desse jeito que a banda vai tocar, né? Aí fica o morador do entorno, adeus, ao Deus dará.